Salve galera! Vamos de sobrevivência! Vamos de sobrevivência! Tô usando 75 ataque e 20 armadura. 20 armadura e vamos de sobrevivência. Aqui é minha segunda conta, pessoal. Minha segunda conta. 75 ataque. E vamos ver o que é que essa belezinha faz. Tô usando o Corsário, nível 1, de primeira, já que ele é meu veículo mais fraco. É, alguns jogadores eles cometem o erro de colocar seus melhores veículos no início da partida e colocar o pior veículo no final da partida. Eu sempre inicio com o meu veículo mais fraco, que no caso é o Corsário. Temos um brasileiro já aqui, ó, Carranco, da Tropa do Foco, já deu até pra ver aqui. Acho que essa partida vai ser leve. Dois brasileiros, mano. O resto é tudo iniciante. Fecha tudo iniciante. Eu vou atrás dele, mano. Eu vou atrás dele antes que ele se cure. Será que eu vou levar pior? Ficou pegando merda, hein? Tira muito dano. Peguei merda, tira muito dano. Fui só morrer com meu corsáriozinho. Fui só morrer. E agora se vingar, né? Agora se vingar, né? Nem eu mesmo vi o que foi que eu fiz aqui. É praticamente impossível, velho, você ganhar. É 2 contra 1. Mas tem que aproveitar que era assim que eles iriam fazer também, se fosse ele. Infelizmente eu tive que fazer isso 2 contra 1, que às vezes eu caio contra a squad e os caras não tem pena não, aproveita mesmo. Então eu vou, como é minha segunda conta, eu vou deixar o Carranca ganhar. Aqui eu já tô se matando já.
Carranca aí, ó. É um colega aí da tropa de choque, acho que ele nem sabe que é o Jack que tá jogando. Como tem o VIP ativado aqui, que foi a recompensa gratuita lá do. Esqueci até dos passos de batalha, mano. Esses passos de batalha aí ajudou bastante, né? Ajuda bastante mesmo pra quem tá iniciando agora. Ajuda demais, mano. Tem o VIP aí ativo, fica bom até pra você comprar os veículos de nível VIP sem precisar você gastar seu dinheiro, né? Já que você tem VIP gratuito. Aproveitar para mandar um salve aí para todos vocês, viu? Um salve aí para todos os meus inscritos aí do canal. Mandar um salve aí para algumas alianças, pelo menos as que estão agora na minha mente. Tropa de choque, caçadores, destemidos, aliança lendários, Brasil Force, Senta Pua. Dar um salve aí para nosso amigo Pablo, nosso amigo soldado. Nosso amigo Ironberg, né? Que é o nosso amigo Cássio. E vamos de sobrevivência. Mano, nascer nesse lado aqui é um dos melhores lugares. Ah, tá de boa, mano. Peguei só iniciante. Essa partida aqui tá ganha. A partida aqui tá ganha, mano. Só iniciante peguei. Esse sobrevivência aqui, né? Foi. É ótimo demais. Mesmo que tirar ele aqui criança. Ah, mano, esse cara aqui tá bugado. Vamos deixar aqui uns 10 minutos. E eu ainda não sei quem é o humano aqui. O humano é esse cara aí. Esqueci o nome dessa bandeira aí. Aqui, mais outro humano aqui. O humano é esse outro bonequinho aqui. Pode dar ele ali. Mas eu não vou deixar ele ganhar a partida. Vai aqui. Nossa, cara, já tá aproveitando e atirando. Tá. Eu salvei ele, ó. Agora, retiro menino. Ih, mano, esse Jimmy aí. Só não segurar essa rajada aí. Agora eu vou matar aquele americano, senão ele vai me tirar do tempo. Onde ele tá lá? Eu vou atrás dele, mano. Vou atrás do Jimmy. O Jimmy parece ser bem esperto, né? Cadeado travado já. E ele não me percebeu. Vou pegar ele pelas costas agora. Dá essa rajada nele. Eu não vou aliviar, cara. Eu não vou aliviar porque se fosse eu, o cara não alivia. Molezinha zero. Ó, escapou. Quero ver até onde é que ele vai. Ainda tem outro carinha lá. Usou escudo. Nossa, ele. Ele se enganchou. Sei lá, é bot, cara? Será? Vamos terminar a partida, né? Pra iniciar outro. Infelizmente é isso aí, cara. Não tem a usar não. Quando eu caio contra veículos mais fortes,
Às vezes você tá de veículo de nível 2, você cai contra aniversário de nível 5, nível 4, cara. Você tem que ver que nível 2, os caras não alisam não, não perdoa não. Então eu também não posso ter dó não, vou botar pra cima. Tem 1 minuto ainda de combustível ilimitado. E vamos mais uma partida. Mano, às vezes você levar a furtividade, ela tanto te ajuda como te atrapalha. Que às vezes o ideal é um escudozinho, né? Você tem um escudo. Mas às vezes ela é quem te ajuda por conta de você ficar invisível no campo e pegar os caras de surpresa, né? Pegar os caras de surpresa. Aí você consegue ter uma boa vantagem aí no jogo. Caí em uma batalha aqui anterior com o Cássio, que é o nosso amigo Ironberg. E eu acho que ele não faz ideia que sou eu. A mesma coisa o Carranca. O Carranca não faz ideia que é o Jack. Eita, desculpa aí, pessoal. Tá ficando meio rouco. Mandar um salve aí para nosso amigo americano aí, que é nosso Scooby-Doo, hein? Nosso amigo Scooby-Doo, salve, meu querido. Mandar um salve aí para nosso amigo Joe Bala também, hein? Nosso amigo Joe Bala tá sempre presente. Nossa amiga Dalina também. Mandar um salve aí para nossa amiga Catwoman, hein? Que é uma veterana aí do jogo, hein? Uma das meninas que jogam esse jogo já há bastante tempo, mais ou menos 3 a 4 anos. Tem o mesmo tempo que eu. Essa partida vai ser muito intensa, hein? Só me resta se defender. Matar pelo menos um aqui, né? Temos o nosso amigo Pichiling. Eu não sei se ele vai atirar em mim, cara. BR. Queria ver quem me atirou, cara. Foi o Pichilingo? Foi, ó. Foi a porra do Pichilingo que tava me atirando, velho. Foi a porra do Pichilingo que tava me atirando. Aí é foda. É assim que brasileiro faz, ó. Beleza, depois eu te pego. Três veículos o cara tá. E pra mim já não tem nem vantagem mais. Olha como é brasileira. Fez amizade. O cara fez amizade com o russo. Prefiro amizade com o russo do que comigo, sendo brasileiro. Diga aí. É assim que o brasileiro faz. É, teve que fazer amizade com o carinha aqui, né?
Eu achei que o Kiz não iria me matar, mano. Eu jurava que o Kiz não iria me matar, me enganei. Se eu soubesse, tinha matado ele aqui anteriormente e tinha tentado ganhar lá mais um carinha. Essa aqui eu vacilei feio, hein? Feio mesmo. Cinco ataque. Viu aí como é brasileiro? O cara fez amizade com o carinha, mesmo que ele já tinha já o Kiz como amigo, mas pelo fato de eu ser BR, o cara não teria me atirado, né? Mas muito pelo contrário. Preferiu me matar. Se eu tivesse se unido de fato mais o cara e tivesse matado o Kiz, ajudado ele a matar o Kiz, provavelmente a gente teria ganho, velho. Provavelmente teria ganho. Aí foi um vacilo meu. Vacilei feio essa, hein? Só que eu fiquei confiado que o Kiz não iria me matar, né? Aí eu ia pegar o Pixilinga. E vamos para mais uma, né? Vamos para mais uma. Eu tenho quase certeza que eu ia ganhar aquela partida, mano. Tivesse juntado a força lá mais o carinha. Vacilei, vacilei feio agora, hein? E vamos para mais uma partida, hein? Vamos para mais uma partida. Às vezes eu prefiro cair com o cara de outro país do que cair com o brasileiro, cara. Pensa, ô raça. Sinceramente, é desse jeito mesmo. Os caras deixam de unir força com você, mano. Aqui já. O cara tá cantando de galo, né, mano? Agora, ó quem, velho, poxa de um boto pra tirar o cara de tempo, velho. E aquela tá travando, velho. Será que esse jeitão de amizade, cara? Sempre cadeado travado, ao crítico. E esse carinha aqui tá é o segundo melhor do mundo no sobrevivência, hein?
O cara matou sete, velho. Mano, baleinha com a Nina. É chatinho demais, hein? Até eu chegar lá e ter se curado. Tchau pra você, querido. Na verdade, tá parecendo mais que ele deixou eu ganhar, que o cara nem se defendeu. Falo pra vocês, eu ainda acho melhor cair contra gringo, mano. Eu acho melhor cair contra gringo do que cair com brasileiro. Porque às vezes eu acho que o BR ele não vai te matar quando pensa que você tem a oportunidade de matar o brasileiro. E você não mata quando pensa que na oportunidade que ele te tem, ele vai te matar. 10 vezes eu prefiro cair com gringo do que brasileiro. Brasileiro é complicado demais. Não quer dizer que o cara é obrigado a unir força com outro BR, não, mano. Mas se você tá jogando contra sobrevivência e você sabe que você encontra equipe, os caras faz praticamente squad no sobrevivência. Isso é de você unir força com o cara da tua pátria, do teu país. Você vai unir força com o cara de outro país, mano, pra matar o BR. Aí isso aí é complicado demais. Essa aqui vai ser tensa, hein? Ó, a mesma coisa ali, ó, o John. E eu vou matar ele, que ele. A quantidade que ele tiver, ele vai me matar. E ele vem pra cima. Esse aqui é outro brasileiro. O cara quando usa isso aí, já sabe qual que é. Ah, aprendeu a jogar. Interessante, eu ensinei ele a jogar. É o tempo que eu tenho pra te matar. Ele não sabe que sou eu, mano. Não sabe mesmo. E eu atirei nele porque eu sei que ele iria me atirar. Por isso que eu atirei. Aí, ó. Perdeu a partida. Ele é BR. E como sempre, né? Prefere matar os brasileiros. Então é isso aí. Ele não sabe que sou eu. E interessante que eu tenho ele como amigo. Eu deveria ter usado um escudo, mano. Eu acho que agora vai ser mais tenso. Vamos ver o que é que vai dar. Só tá eu e ele.
Era o que eu queria, era travar o cadeado nele. Pronto, uma já foi. Um já foi. Falta só mais um veículo, né? Assim que se ganha. Molezinha zero, filho. Aqui é Jack, pai. Respeita. Eu vou tirar o print e vou mandar pro John. Se ele sabe com quem é que ele tá jogando. Teve uma partida anterior que eu perdi pra ele. Porque eu achando que ele não ia me matar, por ser brasileiro, né? Ele meteu a faca no meu pescoço. Acabou me matando. A segunda eu ganhei dele. E agora eu ganhei novamente. E como eu tinha certeza de que ele iria me matar agora no início da partida, aí por isso que antes que ele me atirasse eu já comecei a matar, né? Na verdade também o brasileiro quando ele usa a pirata, mesmo você sabendo quem é, pode passar o fogo, filho. Que o cara não vai alisar não. Só o fato dele usar a pirata já tá dizendo, vai matar todo mundo. A não ser que ele te conheça, né? Que ele sabe que é você e não quer trocar tiro com você. Olha o cara que tá no melhor do mundo no sobrevivência. Parece que ele tá novamente aqui na partida. Olha isso. Será que é aqui? Que merda, mano. Quase me mata com essa coisinha aqui. Eu não sei o que é que acontece, que esse russo, mano, que tá no melhor do mundo, várias vezes acontece e ele é quicado da partida, mano. O jogo sempre tira ele da partida. É que eu tô pra morrer mesmo, o bot vai vir pra cima, eu vou tentar fazer alguma coisa aqui, né? A molezinha aí, o bot desceu pra baixo, mano. Mano, explosão de fogo tira muito dano, cara. Olha onde foi que caiu ali, eu não tinha nem visto. E ganhar essa partida agora tá difícil, hein? Só tem um veículo. Os dois juntos, mano.
Eu nem queria. Eu nem queria. Esse cabra tem um bugado aqui, ó. Poxa, essa pra mim tava perdida, cara. Essa tava perdida. Será que ainda bota o bot atrás de mim? O bot não, esse é um adversário, mano. Nossa, caiu na merda da mina, mano. O cara tá bugado, velho. Pra mim essa partida tava perdida, mano. Os caras ficou bugado, deve ser a internet deles que tá lenta. Mas eu vou mostrar pra vocês que esses dois que tá em segundo e em terceiro, eles não são bot. Tanto é que até o terceiro dá pra ver que tem recarga rápida a mais. E você sabe que não é bot. A mesma coisa o outro de cima que tá com a explosão de fogo. Eu achei que tava perdido, mano, essa partida. E acabei ganhando. O cara lá acabou se atrapalhando lá com o carinha que tava bugado. Vamos ver aqui, que não é bot, os dois últimos. Aqui, ó. Tá vendo que ele é humano? Quando é bot, que você clica em cima do nome, aí não vai, vai pra. Você não consegue clicar pra olhar. Como é que se diz? Pra olhar o perfil do cara. Aqui, ó. Tá vendo que não é bot? Agora eu vou clicar em um bot que não vai, ó. Ó, esse da Coreia, você clica e não vai. O Benjamin também, ó. Você vai clicar aqui no carinha que é o melhor que tá em melhor do mundo. Olha ele aqui, ó. É o segundo melhor do mundo no sobrevivência. É ele aqui, né? E às vezes eu não sei o que é que ele faz, que às vezes ele é quicado da partida. Esse aqui é o bom de você usar a furtividade, mano. O cara, peguei ele de surpresa por trás. Ele nem esperava. E acabou perdendo a partida pra mim. E os caras usaram duas metralhadoras, todas as duas me tirou de tempo. Um acabou me matando e a outra tirou mais da metade da minha life, da minha vida. Pessoal, peço que vocês curtam aí meu vídeo, mano. Dificilmente eu peço curtida pra vocês, mas se todos puderem curtir aí a minha gameplay, eu agradeço, mano. Fico muito feliz, tá certo? Desde já me deixaram muito grato por isso. E é a forma de vocês contribuir comigo, mano. Deixar like e eu gerar conteúdo aí pra vocês. Espero que vocês se divirtam aí, mano. Beleza? Tem um BR na partida, acho que deve ser um brasileiro lá na frente. É um brasileiro, Palmeiras. Palmeiras, três brasileiros, mano. Três brasileiros na partida. Eu gosto de treta, fui lá dar um tiro no cara. Olha pra aí, é que tá cascudo. Será que o cara tá cascudo? Olha pra aí, ó. Falcão ainda acabou me matando, mano. Matou eu, matou o Palmeiras. Get out.
Vai pra aí. Liga aí, ó. É o que eu falei pra vocês. Nasci atrás do cara, nasci atrás do Palmeiras, do lado do Falcão. Mesmo assim, ele ficou os três, os dois em minha. Tá vendo como é BR? Eu achando que o cara não iria me matar, nenhum dos dois. Cê é louco, velho. Cê é louco, agora vai perder pro carinha lá. É assim que é brasileiro, entendeu? Quer que eu digo? Falei, saí da partida. Eu, mesmo que eu tinha só um veículo, mano, mas como eu tinha dois escudos, pra mim a partida tava sob controle, independente. Pra mim tava sob controle. Essa partida aqui é o BR, a gente. A gente, eu digo que não perdia ela nem com. Perdia não, mano, essa partida aqui não. Quem ganhar era os brasileiros, eu não sei quem, né? Mas eu não pensei que eu iria ganhar, mas essa partida aqui eu não perdi, não perderia ela. De forma alguma, eu não perdi essa partida. Olha o veículo do cara. E a Nika, antes do Falcão começar. O Falcão? Acho que é, né? É ele mesmo. Antes do Falcão me atirar, mano, a Nika já tava na minha mira, eu ia começar a atirar nela. Aí como ele começou a atirar em mim, aí eu usei escudo e fui atrás dele pra matá-lo. Perdeu a partida. Liga aí. Dois otários. É, manda o mesmo mensagem lá. E vamos mais uma. Pelo menos eu agora sei que os dois vão atirar, né? Então vamos. Vamos com dois escudos agora. Eu ver os dois, se tiver a oportunidade de atirar, eu já atiro. É, perceba que no começo da gameplay, aliás, logo no começo da partida, o Palmeiras estava na minha mira, mano. Vocês viram que eu não atirei. É, em seguida, quando eu nasci com o Panzer, nasci com ele na minha frente. Né? Eu nasci atrás dele e não atirei, e o outro lado do lado já começou até a meter bala em mim, eu achando que não iria me matar, mas acabou até soltando um Armagedon em mim. Olha, onde é que eu nasço, a molezinha. E aí, não sei se já uso não, escudo não, usa nada. Tá vendo? Vou lá pra pegar ele por trás. E vamos pra dar um digo pra vocês que é muito mais fácil você fazer amizade com o gringo do que com o BR. Thank you.
É sempre desse jeito, mano. BR é chato. Agora vai morrer. E eu já tava nas últimas já. Eu tenho certeza que ele vai vir atrás de mim, velho. Que boca sacana, cara. O cara que fez amizade comigo já saiu fora. Já acabou perdendo já a partida. E isso é brasileiro. Tá faltando carinho ainda, mano. E esse negócio aqui vai ser tenso, hein? Tá faltando um carinho e não mostra ele no radar. Deixar os dois se matar, né? Olha. Matou não, viu? Matou. Se tem que ter matado. Deixar os dois se matar, mano. Tá, olha, olha lá. Ali, russo. Eu gosto da treta, eu vou dar um tiro por aqui. Ah, né, pai? A não ser que você tenha um escudo. Ele acha que eu vou pra cima dele. E vamos pra cima. Ixi, mano. Só queria travar o cadeado nele. É, e pelo jeito eu é quem tem que ir pra cima, viu? Porque ele tá na vantagem, tá ganhando, né? Pronto, já travei o cadeado. Era o que eu tava querendo. Cadeado travado, esperar o cara vir pra cima. Tem uma vida lá perto dele. Ele possa ser que ele venha pra cima de mim. Use nitros, dê uns tiros em mim e vai pegar a vida, né? Como o helicóptero ele é alvo vulnerável.
Me deu esse presentinho aí, ó. E aí, mais uma. Falo pra vocês, a partida como é fácil de ganhar, mano, quando é só gringo. Só que é como eu digo, o BR é que você não sabe se ele vai te atirar, mano. Quando pensa nele, é quem vira teu inimigo. Você veja que no começo da partida o cara fez logo amizade comigo, e BR não. BR te vê, já vai logo meter tiro em tu. E é desse jeito. Deixa eu ver, ó, tem mais um aqui, vamos botar aqui, né? Gostei desse negócio aqui. Já usei uns quatro desse. Ó, cara. Cadê os dois que não responderam? O Palmeiras e o Largato lá. Só que, na verdade, mano, eles não me respeitaram por não saber que sou eu, entendeu? Por não saber que é o Jack que tá jogando, né? Mas mesmo assim, como era brasileiro e ele não atirou neles, então eles deveriam também não atirar, né? Mas mesmo assim, mesmo sem saber se era eu ou não, não era pra ele ter atirado, a não ser que eu tivesse metido bala neles. O bom de você jogar de níveis 2 é que no instante entra, cara, no modo sobrevivência, cê é louco. Viu aí como é bom as partidas quando os caras não tá, quando nem, não tem BR. Olha o cara novamente, ó, o melhor do mundo. Segundo melhor, né, que agora quem tá como o melhor do mundo agora é o Resistência. Tem até ele como amigo. Tem que atirar, né? O cara vai vir em mim. Bot é chato, hein, velho? Prefiro morrer tentando matar um humano. O bot me tirou do tempo agora. Tá indo. Aí que brasileiro, os gringos é bem melhor do que o como é que se diz? Do que BR. O cara tava de veículo nível 4, cara.
O cara da Índia tava de veículo de nível 4, cê é louco. E o carinha tá só na cara. E eu querendo pegar uma vida aqui pra se curar, mas tá ruim. Essa partida aqui, velho, parece que ela tá bugada, mano. Dois, três. Só tem três jogador. Mas aqui mostra que tem três e dois, cinco. Tá ruim pra me segurar aqui, hein? O cara que ficar por último aqui nessa partida, mano, vai passar é raiva. Vai passar raiva porque o jogo tá bugado e tá faltando dois adversários, no caso que seria dois bots, eu acho. E eles não estão aparecendo aqui. Tô querendo pegar uma vida aqui, velho, mas tá ruim essa poxa. Não aparece um. Isso é louco. Terminar caindo numa mina aqui. Quem morreu? Vamos ver quem morreu. O cara lá é paciente, ó. Agora, eu jogo assim, velho, mas eu acho muito injusto. Eu acho muito injusto, sim, 2 contra 1, eu já peguei 4, cara. Já peguei 4 adversários contra 1. Quatro contra 1 é complicado demais. Cara lá só na paciência, esperando. Ó, já dá tiro. O cara ia rolar novo. Agora, olha se isso não é marcação. Olha o tempo que eu tô querendo pegar aqui uma vida. Já peguei fogo, já peguei neve. Já peguei água, já peguei gelo. Olha a roupa. E não vem uma. Negócio pra me completar a minha vida, mano. Se eu tivesse com a vida cheia, eu já tô lá em cima do carinha lá. Olha a vida lá, agora que veio, ó. Falei. Reclamei muito, ó. Eu tô na paciência aqui também. Vou completar aqui minha vida, deixar os caras lá trocar a tretinha. Já os dois lá, de boa. Matou ele, ó.
E ele lá. Tá olhando aqui, ó. Eu vou lá atrás dele agora. Cara da paciência aqui, ó. É o que eu digo pra vocês. Cara, é mais fácil você fazer amizade com o gringo do que com brasileiro. Chega a ser divertido, cara. Tira um dano da mingola, velho. Poxa. Rapaz. Os caras estão usando 85, é? Eu vou deixar porque ele vai ficar preso aí na partida, velho. Vou soltar essas minas dele pra ver qual é o outro veículo que ele vem. Durinho, hein? E agora ele vai ficar preso aí na partida. Vai ficar preso aí na partida, que não tem mais ninguém. Vai ficar aí 4 minutos preso aí, ó. Aí por isso que eu deixei ele ganhar, né? Mas de uma certa forma veja aí a facilidade de você fazer amizade com o gringo do que com os brasileiros. Sair aqui da partida. Deixei ele preso aí, né? Não, eu vou deixar vocês esperando aí. Mano, você vê aqui, ó, que parece que ele não tá usando nada, velho. Será que esse cara usa algum hack, velho? Parece que o cara tá sem camuflagem. Mas o cara me matou com 2 tiros. Deixa eu ver aqui. Ó. O cara tá usando só a armadura. Será que não tem alguma coisa aí de errado, não? O cara tá usando só a armadura. Eu tô usando 20 de armadura. Não é nada, mas todo mundo sabe que o Panzer ele é um pouco cascudo, cara. Mesmo sem armadura, ele já é cascudo. E perceba que o cara matou meu Panzer com 2 tiros. Mesmo que ele esteja com a habilidade explosão de fogo, mas mesmo assim, cara. Matou fácil demais. Isso é louco. Eu às vezes acho que esse carinha usa alguma coisa a mais, viu? Eu não gosto de nascer nesse lugarzinho aqui, velho. É alvo para todo quanto é lado. A molezinha ali. Você é louco. Ele ganhou de mim junto com o Pixilingue, né? Vamos ver agora. Onde é que o cara nasce? Eu dou de pra dar uns tiros nele.
Eu usei aquele escudo, velho, mas não era pra mim ter usado, era pra ter deixado ele me matar. Eu gosto sempre de deixar as minhas tecnologias por último, cara. Mataram ele, ó. Isso é bom acompanhado, né? Ele só é bom acompanhado. Acaba sozinho é outra coisa. Tô falando. Ele só é bom acompanhado, ó. Tá vendo? O cara jogar mano a mano, o cara não aguenta. Isso é louco. A armadurinha ajudou aí o carinha, hein? Ih, pegou pelas costas. O cara nem esperava isso aí. Essa foi boa. Aí, é 75 ataque. Ah, eu gosto de partida assim. Mano a mano, cara, um contra um. Eu ainda perdi essa partida porque eu vacilei lá no início da partida, usei meu primeiro escudo, que não era para me ter usado. Só que eu também usei achando que ia matar ele, né? O Kiss. Mas acabei não matando. Tem que ter escudo, cara. O cara sem escudo é difícil demais ganhar aqui, hein? Vamos mais um lá. Ainda sem falar também que esse veículo de nível 1, cara, o Corsário, cara, praticamente não serve pra nada, bicho. Não, dá pra matar nada. Até demora pra atirar. Era bom se fosse explosão de fogo. Se fosse explosão de fogo, seria bem melhor, cara. Seria bem melhor. Tá vendo aí? Quando você joga de squad, aí você chega bem valente pra cima dos outros. Mas quando pega mano a mano, cadê o homem? Agora que é muito injusto, cara. É injusto demais. Dois contra um, três, às vezes quatro, cara, contra um. Ah, demora pra carregar. Que vai ser boa, hein? Atira não, moço. Vou botar aqui pra lá pra ver se o cara atira em tudo. Essa eu acho que vai ser um pouco tensa, hein? Tá de escudo. Ainda continua de escudo. Deixa ele, né? Não podia usar meu escudo agora. Onde ele vai ficar, ó, safado? Dele atirei, né?
Gosto de partida assim. E vamos ver quem vai ganhar agora. Bom demais, cara. Assim, mano a mano. Pode usar, filho. Não dá tempo não. Essa aqui tá no papo, só tem bote agora. Olha, errou o tiro, é? Liga aí, manda mano, assim é bom, aí sim, eu quero ver quem é melhor, mas se jogar sobrevivência, você cair contra quatro cara, cara, quatro, três, dois, contra você, aí foi que eu ganhei agora, o outro tá bugado. Esperar aqui 11 minutos. Esperar 11 minutos pra ganhar esses 7 ouro. E aí, compensa? Soubesse que ia deixar o cara ganhar. Pelo menos ficava em terceiro e ganhava 2 ouro. Ah, na verdade eu vou se matar aqui, velho. Olha, nem a mina quer pegar, ó. Nem a mina quer pegar. É, eu vou se matar aqui. Pra ficar em pelo menos segundo. Perder pro bot, ó. Ainda bem que eu deixei o helicóptero por último. É isso aí, ó. Cheguei a partida e tem que fazer isso. Olha o bot, apareceu. A mais de veículo de nível 3. Cabeça de martelo. Pelo menos dei 4 ourinhos, né? E vamos mais um, ó. Divertido, hein? Torrinha demora. Ah, entrou, só fiz falar. Até que tá rápido hoje pra entrar, hein? Pra entrar nas partidas. Olha o Ghost. Esse Ghost, se eu não me engano, é BR. Segura essa nas costas. Podia estar quietinho. Ah, tá. Ah, só tem quase iniciante, cara. Mano, esse Ghost eu achei que era. Quero brasileiro aqui, mas não é não. Essa tá suave, eu acho, né? Temos aqui o louco, que não é iniciante. Olha o bot. Já mirou no cara, já vai atrás lá. Hein? Kill.
Também já era. Salvei o iniciante agora, menos o. Sei nem que bandeira é essa. Safado, tudo lá em cima. E aí o cara tá com dois, tá com os três veículos ainda, hein? Tá na vantagem. O cara deu sinal, velho. E aí? Atiro, não atiro. E aí? Interessante teu respeito, né? Se fosse outro, já tinha vindo pra cima, né? Ó, preferia esse aqui, ó. Eu preferia que esse tivesse pedido paz, ó. Mas quem pediu paz foi o cara, o veterano. Mano, isso é bom, será? Ah, não, é humano. Atirou, tá vendo? Falei. E eu não quero matar ele. Ele sabe jogar, cara. Isso aí não é iniciante, não. Ó. Vou matar. A vantagem, né? Você agora que é preta, né? Tá certo. Você agora vai ter. Cadê escudo? Deixa eu ir atrás de um outro carinha lá. E agora dá com a mão. Molezinha zero. É. Ele mandou a bandeirinha. Depois que eu tava já morrendo, tinha dois veículos, matou meu veículo. Eu digo, agora eu lhe pego, safado. E é isso aí. Beleza, família. Vou encerrar aqui, mano. Tá ficando muito longa a minha gameplay. Que já tem, nossa, 1 hora e 13 minutos. Beleza? Mandar um salve aí pra todos vocês, beleza? E desejo a vocês tudo de bom e até a próxima, beleza?